I got to go, got to go. Why? You want me face to face, face to face. Fight, you're gonna fight this storm, fight this storm. Smile, today the rain is gone, rain is gone. Try, I wanna see you try. You're gonna find a way. The life is gone, life is gone. Fight, I win a face to face, face to face. Don't cry, I wanna see you strong, and smile. The rain is gone, try, I wanna see you try. You're gonna find a way to reach the star. If you do the best and you stay true, you're gonna find a way. You're gonna find a way to reach the star. If you do the best that we can do, you're gonna find a way. You're gonna find a way to reach the star. If you do the best that we can do, you're gonna find a way. I got to go, got to go. Why? You want me face to face, face to face. Fight, you're gonna fight this storm, fight this storm. Smile, today the rain is gone, rain is gone. Try, I wanna see you try. You're gonna find a way to reach the star. Rotina, na verdade é uma das, né? Não é o único treino que eu faço. Eu venho três vezes por semana e eu procuro os três dias fazer um treino diferente do outro. Vou ver se eu consigo gravar os três para vocês. Eu geralmente agora finalizo com uma caminhada de mais 8 minutos, igual eu comecei. Então, geralmente, eu começo com uma caminhada de 8 minutos, como eu mostrei, mais de 3 a 4 exercícios, e daí fecho com mais uma caminhada. Ou eu fecho com bicicleta, mas é aquelas bicicletas que você deita, não que você fica reta, sabe? Que você deita e deixa a barriga bem encaixada ali, tipo, não força a barriga. Tem dois modelos de bicicleta. Vou tentar mostrar, quando eu finalizar a bicicleta, vou tentar mostrar pra vocês o tipo de bicicleta que eu uso. Que não é a que fica retinha, né? Pode pegar a barriga. Então é isso, basicamente. Espero que vocês tenham gostado. Foi meio estranho, eu tinha gravado na academia. Mas enfim, é o primeiro. Quem sabe melhor, vamos mais pra frente. E é isso, gente. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau.